Boa noite. Na preparação da Olimpíada, o Rio recebeu muitas críticas por não ter honrado o compromisso de diminuir a poluição na Bahia de Guanabara. O local das competições de vela acumula problemas ambientais históricos. E o repórter André Trigueiro descobriu mais um: Estação de tratamento de esgoto foi projetada para tratar esgoto. Deveria ser assim, mas no estado do Rio é diferente. Os aterros sanitários não dão conta de tanto chorume, a parte líquida do lixo. Para que esse chorume não acumule perigosamente no lugar errado, a solução encontrada foi levá-lo para essas estações. Estima-se que metade de todo o chorume gerado nos 19 aterros sanitários licenciados do estado do Rio segue para estações de tratamento de esgoto. É aproximadamente um milhão de litros de churume por dia, que no primeiro momento são colocados em lagoas como essa daqui. Depois, esse material é levado por caminhões. Um problema é o transporte de um produto considerado perigoso pelas vias públicas. Mas a grande questão é, onde se trata esgoto? É possível tratar também churume? O que se sabe é que na verdade a estação de tratamento de esgoto ela não é adequada para receber churume, já que ela não foi dimensionada para isso. Eu diria que é preocupante. Carlos Canejo trabalhou oito anos na Secretaria Estadual do Ambiente e no Inea, onde criou índices para medir a qualidade dos serviços prestados pelos aterros de lixo e pelas estações de tratamento de esgoto. Segundo ele, de todas as substâncias do chorume que não são tratadas nas estações de esgoto, a mais preocupante é o nitrogênio amoniacal. Ele é conhecido, reconhecido na literatura por ser um nutriente. Ele vai Produzir a proliferação de uma microbiologia que vai consumir o oxigênio dissolvido nesse corpo hídrico. Consumindo o oxigênio dissolvido vai impactar diretamente em toda a cadeia alimentar. Vai impactar na qualidade de vida dos peixes, na qualidade da água. No estado, pelo menos sete estações públicas e privadas de tratamento de esgoto recebem chorume. Alegria, no Rio. Campos, Macaé, Rio das Ostras, São Pedro da Aldeia, Petrópolis e Niterói. E parte desse churume diluído pelas estações vai parar na Baía de Guanabara, o cenário das provas de vela da Olimpíada do Rio. E o aterro que mais envia churume é justamente o maior da América do Sul e que na inauguração também foi chamado de o mais moderno. Em quatro anos de atividades, o aterro de Seropédica ainda não conseguiu tratar totalmente o próprio churume. A empresa que opera o aterro diz ter investido 35 milhões de reais em novas tecnologias, como essa, que transforma 70% do churume em água tratada. Até o fim do ano, a empresa espera transformar todo o chorume em água para uso industrial. E já tem uma, uma licitação em andamento para contratar uma outra tecnologia. A questão de, de levar para tratamento externo é uma necessidade, uma complementação, mas isso é muito mais caro. É mais, é mais barato investir tecnologia, desenvolver, ter know-how para desenvolver, porque isso é um desafio. Os outros 30% do chorume seguem para a estação de alegria da SEDAI. São 260 mil litros por dia. Percorrendo 80 quilômetros de distância. O presidente do INEA reconhece que o chorume é um material perigoso, que não deveria circular por caminhões. Por isso, há mudanças nas novas licenças concedidas para aterros. É, exigir, a partir de agora, que todos tenham uma solução local né, para o tratamento de chorume e não simplesmente um reservatório que depois vai ser transportado para outro lugar. Apesar de todos os problemas, tratar parte do chorume dos aterros em estações de esgoto é considerado um mal menor. Não é uma situação ideal, que a gente faz em casos emergenciais, porque é melhor isso do que simplesmente deixar com que as lagoas de chorume, aonde não tem o tratamento, transbordem e acabem criando problemas piores.